18 anos trabalhando. 18 horas, 14, 15 horas por dia. Aí hoje eu vejo meu vizinho chamando o Uber porque é barato. Mas esse mesmo vizinho, quando passou mal, bateu na minha porta. Pô, vem me socorrer, é um taxista que socorre. Quando tem um acidente na rua... Que a gente não pode tampar o sol com a peneira, a gente tem que falar a verdade. E a verdade é essa, é um trabalho escravo dentro do trabalho do setor de táxi. Nós temos que acabar com isso. Não é escravidão não, que proprietário não coloca arma na cabeça de ninguém para trabalhar. Trabalha porque quer. Eu sempre falo isso para os caras que falam isso, eu falo, não, ninguém é escravo não. Profissionalizando ao contrário, né? Na verdade, você está escravizando aquela pessoa. Que, na verdade, esses aplicativos trouxeram foi uma melhoria violenta do serviço de transporte individual de passageiros, né? Que antes era só o táxi que fazia. Por isso que é inaceitável o que eles estão fazendo. E mais, o mais grave, é que estão jogando trabalhador contra trabalhador. É, e o Uber veio agregando... uma tecnologia, agregando serviço, agregando conforto para o usuário e barateando o preço. Trabalhadores explorados. O taxista explorado pelo Estado, o operador do Uber explorado por um aplicativo que veio dos Estados Unidos, né, que ele nem sabe quem é o patrão dele. Eu continuo achando que o sistema por aplicativos... Ele tem uma autorização do Estado para operar aquele trabalho. No Uber não tem. Faz sentido você querer regulamentar esse serviço que está entrando? Ou faz sentido, na verdade, você aprimorar a regulação para atender essa melhoria do mercado que veio a acontecer por conta da entrada do Uber? E por isso que é um projeto milionário, bilionário mesmo.